Leitinho, vou me desse meio campo aí, caramba, vou estar lá dentro, Jardim. Ele tem que tomar umas três cervejas pra botar a bola. Mas acabou. Pede bola aqui, lateral. Vem no jogo, vem no jogo. Nossa, jogo. Canal de vez. Não com os outros meninos, mas é assim. Pede bola lateral. Pede bola lateral. Lateral. Imagina, né, professor? Ainda bem que ele não imagina quando era os dois. O lateral, o lateral. Cheguei de manhã, cara. Vai buscar, Bruninho!